Olá, amigas e amigos do Reino de Clio. Hoje vamos percorrer algumas igrejas da cidade de Serra Talhada. E nada melhor para começar do que esta aqui ao fundo, a Igreja Matriz. Vamos entrar para conhecer e você vem com a gente. É o Reino de Clio, nos caminhos da história, em Pernambuco, Serra Talhada. A primeira capela no local onde hoje está a Igreja Matriz de Nossa Senhora da Penha de Serra Talhada teria sido construída entre 1853 e 1854, obra do Frei Caetano de Messina, um evangelizador atuante. Mas esta capela durou menos de 20 anos, pois em 1872, após a chegada do padre José Antônio Maria Ibiapina, também um dinâmico religioso, que ordenou a demolição daquele templo para uma construção maior, com duas torres. Contudo, depois de pronta a obra, ficou claro que o templo estava em desarmonia com as construções ao redor, além do fato de que as duas torres teriam um aspecto rude, feitas com pedras não tratadas. Essa construção durou até 1925, quando foi demolida, e suas pedras utilizadas nos alicerces de um novo templo, cuja construção se iniciava. As obras, porém, se arrastaram por mais de duas décadas, até a conclusão e inauguração em 1953. Nosso olhar leigo identifica traços góticos em sua aparência externa, construída desta vez com torre única, que sobressai da construção, abrigando o portal principal de entrada. Percebemos ainda a existência de proeminências laterais, que revelam capelas. No interior, vemos duas fileiras de bancos na nave principal e dois corredores laterais, separados por colunas, onde os bancos estão na diagonal. Não há palatórios nessas colunas ou nas paredes, mas nota-se a presença de um conjunto belíssimo de vitrais.
Se você gostou do vídeo, dá aí uma forcinha pra gente. Deixe um comentário e um like para o YouTube mostrar nosso vídeo para muito mais pessoas. Compartilha com os amigos e se inscreve no canal, porque tem novidades chegando por aí. Muito obrigado!